rapaziada, beleza? Wolfic, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft Faction. Vocês já ouviram a voz do português feio, né? Mano, se eu pudesse eu dava um tapa, mas não dá. Se pudesse, olha, eu tenho uma cabeça na minha mão. Ó, põe ela. Onde que a gente ia pôr? Não tem espaço pra pôr, mano. Põe do lado da minha. E, mano, olha isso daqui, velho. Mano. Pronto. Já, mano. Mano, só tu é que morres, mano. Eu não morri ainda. Ah, tu me matou? Eu não te matei. As duas vezes que tu morreste, fui eu a recuperar a tua cabeça. Porque senão alguém ia ficar com ela de troféu. Caso tá com uma... Fica contente que as duas únicas vezes que tu morreste, eu consegui recuperar a tua cabeça. Caso tá com uma espada com Sharpness 90 ali na mão dele. Também. Mentira, tem Sharpness 3 só. Ah, meu Deus do céu. Tá, vamos encantar. Cadê minha espada, mano? Mano. Já perdeste a espada, já? Perdi a minha espada, mano. Ah, mano, pelo amor de Deus. Eu perdi aquela hora, eu acho. Mano. Ah, mano, eu vou te bater. Ah, mano, eu vou te bater. Ah, casa, é sua culpa, velho. Ah, culpa é tua, mano. Ah, casa, eu perdi a minha espada. Mano. Ah, mano. Ah, mano, tá, vamos lá no spawn, vai, vamos comprar. Ó, a gente tem maçã dourada aqui também, galera. E o que mais? E a chavezinha, né, casa, que ele deu pra gente. Aham, e temos experiência pra caraça, chamar. O que a experiência faz? Experiência vai nos dar para nós podermos encantar as coisas mais facilmente. Que existem enchantment tables, então podemos encantar melhor do que com os tokens. Tá, deixa eu abrir esse tokenzinho aqui então. Vamos lá. PlayStation! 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 O que eu ganhei? Mano. O que é que tu ganhaste? $100! Ah! Ah, mano. Ah, mano, ah, bem, mano. Podre. Vamos lá no shopping comigo, que eu quero comprar uma espada de Dima, vai, casa. Ah, vamos pro shopping, mano. O cara quer a skin do Luiz, mano, ah, velho. Pera aí, onde é que tá a porcaria do shopping? Já me perdi. É do portal ali. E galera, vai estar tudo na descrição pra vocês entrarem. IP, a loja, tudo que vocês quiserem fazer vai estar na descrição com os primeiros links, beleza? Sim. E é isso aí, eu tô indo pro ladinho errado. Eu vou dar um barra V, que eu não quero ninguém me seguindo, não. Não quero mais. Não quero. Eu também tô aqui, vai, com barra V. Eu tô bravo, cara. Por quê? E, mano, por que o caso tem mó dinheiro e eu não tenho nada, mano? Mano. Não reclama. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, mano. Eu só posso comprar 8 diamantes, caso. Ah, mano. Ah, mano. Deixa eu dar um barra home. Eu não posso dar barra home aqui. Eu compro pra ter alguns diamantes, mano. Então compra, vai, que eu tô sem diamante. Eu tô muito triste. Por que o caso tem dinheiro? Por que o caso você tá sem e eu não? Porque eu sou ostentação. Ostentação, fora do normal. Eu tô em casa, vem cá, vai. E vem logo. Ostentação. E galerinha, olha o que ele fez aqui. Tipo, esse negócio dá pra gente vender, né, cara? Essa canela é super. Aham. Vou vender ela. Não, não quero. Por que não? Deixa ela crescendo aí bonito. Não quero se vender agora. Não quero vender agora. Ah, ele colocou luz pra crescer. Óbvio. Oh, que inteligente. Óbvio, né? Eu sou inteligente. Mano. Deve ser. Cadê você, português? Tô indo! Tô Nossa, aqui! Você tá vindo de ré? Sim! Dois problemas! Me dá diamante! Não dou, agora não dá! Dou. Diamante! Agora não dou! Mano! Fui eu que comprei com o meu dinheiro, poupado por mim, ganhado por mim! Então você é desses? Sou! Cadê você? Toma, tem um bloco e mais consorte. Só isso? Mar! Nossa senhora. Esse povo pobre é foda. Olha quem fala que não tem dinheiro pra comprar diamante. Isso pra mim é show. Oh! Oh! Voa. Tá, eu vou encantar aqui, fazer isso. Aí eu vou fazer uma calça. Aí, nossa, vai dar certinho, caso. Nossa, eu tô food, mano. Valeu. Mas não encantes, não encantes lá. Utiliza, não encantes nos tokens. Então, encanta então. Mesmo, vamos ao spawn agora. Ah, mas eu não tenho XP. Então pega XP, né, caraças? Nossa, grosso. Aqui tem XP. Aqui não. XP, pega aí XP. Aqui também não tem. Mano, vou ter que dar XP também? Vai, me dá. Mano, não te vou dar XP, mano. O XP é meu. Eu tenho um pack aqui. Tens quantos níveis já?
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu não tô brincando, 17 só. Mano. Joga em mim, nunca te pedi nada. Ih, ih, mais, eu sou viciado em XP. Já tá, acabou. Tá, e agora, como que a gente encanta aqui? Estás com quantos níveis? 21. Ah, então não vale a pena encantar. Ah, mano, não, tem mais 16 aqui. A ideia é teres 30, tipo, gastes, que gastes, tipo, muitos... peraí, não, é que agora o XP mudou. Peraí, vamos então para o spawn, bora ao spawn. Eu tenho vamos 24 agora, cara, sua idade. Ah, tá, vamos ao spawn. E vamos procurar aqui as mesas de encantamento, que eu não sei onde é que estão, mas supostamente estão no spawn. Mesa de encantamento? Tá ali, tá aqui, a mesa de encantamento mega, aqui. Essa? Esta, exatamente. Tu colocas a tua armadura aí e dá para encantar, supostamente. Tá dando? Não. Ah, mano, mano. Precisa de lápis lazuli, mano. Vamos lá, vai. No token? É, mano, não tá. Utiliza os tokens só para encantar a tua espada, não encantes a armadura. Porque a armadura dá para encantar muito melhor lá no... Mano! Tá, como que eu encanto a minha espada aqui? Pera aí, calma, deixa eu ver onde é que tu estás. Eu tô aqui no token, tô tipo invisível. Tô indo. Mano, por que tem um monte da tia do Luiz aqui? Voltei! Da tia do Luiz? É. Não sei, mano. Tá, é como mas tá aqui faço? A prima do Luiz também, olha aqui a prima do Luiz. Tem não. Duas primas do Luiz aqui. Tens de estar com a espada na mão. É. Esperas que apareça, tipo, o knockback e não sei o que, e vai-te dizer o número de tokens que vais ter que utilizar e clicas com o botão direito e já ganhas. Um encantamento. Tô com Sharpness 3. Ah, por que eu não posso pegar mais token? Por que não? Eu tenho 170... Olha onde é que nós estamos, mano! Olha aqui no vidrinho, olha para baixo! Pera que eu tô colocando coisa na minha espada. Que louco! Onde a gente tá? Olha ali para baixo! O que é aquilo? É o spawn! Tá, agora vai encantar a armadura, valeu, caso. Mano, não vais encantar a armadura, mano. Cadê? Protection. Ah, mano, tu não vais encantar a armadura agora. Protection 2. Não! Protection 2. Ah, meus tokens acabaram, cara. Não chora. Tá, vamos pro PVP logo, vai, só. Vamos pro PVP, bora. Ah, vamos pro PVP. Eu juro que se eu morrer, eu vou ficar muito triste. Mano, não vais morrer, não te preocupes. Aí, barra, spawn, vai. Tá, pra onde? Cadê você? Pro vulcão, óbvio. Mano, tem um cara que é skin do Luiz aqui, mano. Já o matamos, peraí. Já matamos? Tá com a skin do Luiz, vou matar. Olha aí, dá-me barra V, porque senão estamos tá lixados. É melhor ir de barra V, senão estamos lixados. Aí, tô só vai! Valeu, tchau, valeu, falou. Indo pro vulcão. No vulcão? Indo pro vulcão. Tá. Tô perto da prima do, da tia? É a tia, não. Esta é a prima. Ah, mano, já vieram pra aqui os full Dima, mano. Mano, esse Luther Wolf, ele tem uma espada, mano. Acho que tem uns 90 de coisa nesse negócio. Não dá, não dá, não dá, não dá. Vamos pro outro lado, mano. Não dá, sério. Certeza? Eles sabem que nós vamos sempre pro vulcão, mano. Sabem sempre que vamos pro vulcão. Certeza que eles veem os vídeos e sabem que a gente vem no vulcão. Óbvio, mano. Toda a gente que tá aqui vê os vídeos. Ah, mano, eu tô bem triste com vocês. Também tô. Tá, vamos embora daqui. Tá, tô aqui do lado, mano. Tô do lado do direito. Eu vim pro lado direito, mano. Lado direito? Sim, o lado direito do vulcão, tá já vendo? A saída do lado direito do vulcão, por aí. Deus. É onde nós matou o Fire ou aquela outra parte? Mano, volta pro spawn, vai. Pelo amor de Deus. Isso é choro, caso. Mano. Tá, tô bem no spawn, e agora? Tás no spawn? Tás a olhar pro vulcão? Tô. Vai pro teu lado direito. Direito? Pela saída do lado direito, filha da mãe! Vou tirar o ver. Pelo amor de Deus. Tás-me a ver? Olá. Olá, tchau. Tudo bem contigo? Tá tudo. Tá, vamos lá ver se encontramos aqui alguém. Tava aqui um monte de gente. Ah, mano, tô aqui a vir. Volta pra dentro. Barra V, calma. Vamos tentar. Que bosta, mano. Não dá, mano. As espadas deles são muito OPs, mano.
Mano, não dá sequer para tentar, mano. Só que a gente tem maçã do capiroto. Okay. É, mas sei lá. Capitão? Queres tentar então? Vamos, mas se eu perder eu vou ficar muito triste. Tô aí eu. Ah, mano, peraí, deixa-me ir a casa, mano. Porque eu tenho muita coisa aqui, portanto, mano. Peraí. O que você vai guardar? Vou guardar armadura e vou guardar as minhas cenas de encantamento e etc. Ai, tô pegando fogo, meu Deus. Que não dá, mano. Eu não quero perder estas coisas. Opa, isto, tenho um arco super OP aqui agora. Um arco? Sim, alguém me deu um arco, provavelmente. Ou então peguei do chão, não sei. Spawn. Tá, tô indo. No spawn. Tô aqui no spawn. Tô indo. Tô aqui. Tô indo. Calma, é aqui, né? É aqui. Tá, tô te vendo, eu acho. Estás me vendo? Onde é que estás, Wolf? Cheguei agora, voltei. Aqui eu. Aqui. Tá me vendo? Aqui. Ah, ok. Bora? Bora lá pra fora? Vamos. Bora. 3, 2, 1 e... Foi. Vai. Tô indo. Cadê? Tô indo. Não sei. Vem. Ah, não vem, né? Agora não vem, porque temos que mostrar do Capirations, né? Vem. Agora não vem, né? Vem. Vem, então. Vem, filho da mãe. Vem. Agora não vem, né? Ah, pronto. Lá vem o outro, lá, o de sempre. Vamos lutar contra ele? Mano, eles estão a chamar o grupo inteiro deles para matar. Eles estão a chamar na faction deles inteiro. É. Vem, filho da mãe! Dois? Pois, 2 contra 2 não vem, mas quando são 30 contra nós dois, aí já vem, né? Quando são 94... Espera aí, fazer a nossa faction para eles verem. Espera fazer a faction. Vamos fazer no próximo episódio, caso uma faction dos 90, cara? Caso. Caso caiu. Vai, ali em casa, correndo com a cara. Onde? Cara, onde correu. É que estás? O cara correu. Ah, mano. Que vem. Consegue, mano, eles só esperam que para nos distrairmos, mano. Tenho a certeza. Será? Cuidado, Wolf. Onde é que tu estás? Estou atrás de você. Tá. Mano, nós comemos uma maçã do capiroto para nada, mano. Oh, relaxa. Oh, sério? Não. Olha aqui as Fulferro! Mata o Fulferro, vai! Mata o Fulferro! Vem cá! Mata o Fulferro, que é o que tá tendo. Ah, mano, já entraram. Deixa quieto. Caraca, será que ninguém é vivo? Fica aqui, Wolf. Cuidado, Wolf! Volta pra trás, Wolf! Aqui! Já tá, GG. Mata. GG. Pronto, já está. Mais um. Next, quem é que vem? Mano! O cara tá vindo com uma espada de pedra pra cima do caso! Mano, sério isso? Vem, Full Dima, com a skin do Luiz! É, ele já, aí não vem, aqui, né? Aqui o caso. Peraí, calma, tô indo. Tá vindo atrás? Tô indo. Tem que dar um hit nele. Mano, vem muita gente atrás de nós, mano! Tem atrás. Mano, calma, matou. Matei. Beleza. Matei. Mano, aí, agora não ninguém mata. Matei aqui mais um. Beleza. Pera, tá aqui a vir um agora. Calma. Já mata mais um. Só vem, né, casa? Só vem. Os Fudima que é bom não vem, né, agora. É. Aqui é o outro, tadinho, velho. Olha, tá aqui lápis lazuli. Tá, pega. Pronto, peguei lápis lazuli. Beleza, pronto, já boa. Tá, GG. Mano, onde é que tu estás? Aqui atrás de você. É, mas... Olha aí! Olha o Fuldima! Vai! Cuidado, Wolf. Vem, Wolf. Ah, mano. Sério que ele vai comer maçã... Mano! Ah, ele vai tomar tudo agora. É. Nossa. Cuidado. Ele comeu. Ele tomou... Maçã não. Ele tomou... Não. Gandas lixadas, mano. A sério. Mano, pelo amor de Deus. Eu dei ave, mano. Não dá não. Mano, olha pra isso, mano. Olha os poderes que eles têm, mano. What the fuck? Como que ele tem poison numa espada? Não, os gajos utilizaram uma Lucky Potion em nós. Sério? What the fuck, mano? Fiquei parado, não conseguia mexer, mano. Eu também, você tá em casa? Fiquei com slowness que não dava pra mexer. Dá rolo. Tô em casa, caso. Meu Deus. What the fuck, mano? Meu Deus, não dá não. Tá, mas tem algumas cabeças aqui, pelo menos, casão.
Eu também tenho algumas. Oh, tem uma calça de gema sobrando, mano. De quem que é essa calça? Deve ter pego do chão. Agora é nossa. Oh, é, agora é nossa. Tem uma porta aqui também. Guarda sempre essas coisas, mano, porque senão... Cadê você? Tô aqui. Deixa eu ver. Eu disse que não dava pra matar esses gajos, mano. Não, não dá, não dá. Ah, fuck, mano. Não dá, não dá pra jogar, mano, contra eles. Não dá. Galera, tipo, não dá tem graça eu, sequer. Eu e o cara estamos em dois. Aí vem, 90... Vem 90 mil caras contra a gente. Não dá pra gente brincar daí, mano. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai meio que minerar. Gente... Mas tu viste? Eles estavam à espera de chamar o grupo inteiro. O clã inteiro, mano. Uhum. Chamaram a faction deles inteira. Vieram logo, saíram logo 4 e 5 gajos de full dima, mano, pra nos atacar. Com umas espadas com 38, tá ligado? Mano. É, pra virem dois não vem, né? Nossa senhora. Mas bom, a gente vai minerar aí o caso. A gente provavelmente vai fazer a fashions no próximo episódio. A gente vai chamar algumas pessoas aí, né, caso. Vamos ver quem que a gente vai chamar. Mas é isso aí. Se quiserem que continue a série aqui de fashions, por favor, avaliem o vídeo aí no meu canal e no canal do Carlos, que ele também já gravou o episódio dele. Então eu espero que vocês curtam aí. Aqui embaixo tem um IP, tem tudo aqui pra vocês jogarem. Então entrem aí e se divirtam. Não fiquem contra a gente, por favor. Nunca, por favor. Nunca pedi nada pra vocês. Sempre fui legal com vocês, vai. Vamos jogar normal, por favor. Vamos fazer uma casinha, vai, galera. Nunca pedi nada. Então é isso aí, galera. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Me segue lá que é muito importante. E é isso aí. Caso, tchau. Tchau. Tchau, não gosto de você. Não dá pra te bater.